Nesta segunda-feira, 1º de janeiro de 2024, um forte terremoto atingiu o Japão e disparou alerta de tsunami no país. Imagens impressionantes da destruição causada pelo forte terremoto foram compartilhadas por moradores nas redes sociais. O epicentro do forte terremoto, de magnitude 7,6, ocorreu na província de Ishikawa, no centro do Japão. 33 mil casas na área ficaram sem energia enquanto os incêndios assolavam a região. Embora Tóquio esteja a mais de 300 quilômetros do epicentro, ainda se pôde sentir ligeiros tremores.悔しいけど絶対残った酒絶対ちゃんと残ってるやつあるはずタンクはあっち側から見たらちょっと分からんねんけどあと火事だけなければお都町松並エリアです大変なことになってます助けに来てください私の町が大変なことになってます助けに来てください石川県能登町松並です。助けに来てください。As imagens gravadas e compartilhadas nas redes sociais por moradores correram o mundo nesta segunda-feira. O Japão está localizado no cinturão sísmico da Orla do Pacífico, a zona sísmica mais ativa do mundo, e é propenso a terremotos. Apesar dos muitos danos materiais e do grande susto vivido pelos moradores, na notícia que eu li, felizmente não havia relatos sobre mortos ou feridos.